o teu amigo, a quem tanto amas. Preciso urgentemente de um socorro teu. Porém Jesus disse pro mensageiro: vá você primeiro, depois chego lá. Enquanto isso, Marta e Maria esperando e nada de Jesus chegar. E de repente houve um alvoroço, as duas chorando a se lamentarem, pois o infortúnio aconteceu, Lázaro morreu e nada de Jesus chegar. Todos chorando e Jesus não chega, e Jesus não chega, e Jesus não chega, pois o esquife Jesus não chega, vai o cortejo e Jesus não chega, põe no sepulcro e Jesus não chega, a despedida e Jesus não. Vou operar. Eu vou chegar no tempo. Não é como você pensou, é no meu tempo. Mas quando eu chegar, eu vou. Eu vou fazer o impossível acontecer. E a minha glória tu vai ver. Milagre. E acalmar a tempestade. Vou restaurar, ressuscitar. Então me aguarde. Fica tranquilo, filho. Eu sou vida.